manera de conocer, en diciembre también nos anunciar lo que nos llama decisión para lo que se trata, voorbereidingsbesluit. Voorbereidingsbesluit, dat incluye en nos notificar, hobby via que es nan, que hace uso de terreno, que tiene guardo rosa, que está más grande que 750 vierkante meter, que men evitando que gente nan, que rosa, por un caso, por ejemplo, lo que se pide un aanlegvergunning. Goed in caso aquí da eigenlijk exonerar el grupo aquí, pero que tur otro gente tinko hasi petición para lo que trata de caso aquí aanlegvergunning. Dinge saki, mi tinko bisa que grupo nan kutao ta bezig ta koba, muy particularmente Cala Romana, como también el grupo de Best y de caso aquí Zodat dat traag concreet, Caribbean Beton, ahasi petition, is dan commissar ahasi een petition. Esse man aki, wat exacto, ayer, mia firme decreto, pa lo que trata, aanlegvergunning di Cala Romana, kutawardo ninga, que me no solamente, de caso aki, hindervergunning, ya acaba, ahai un contesto, ribadje, kutawardo ninga, pero ayer, mia firma, vergunning, camina kuta ninga, e existência de possibilidade de roçamento, como se toma lugar, para ser uma forma crioulo. O que significa agora é que a operação de Cala Romana no sítio aqui está impossível, que men, a carta aqui não me será o entregar, mas compreende que a purba entregar isso aqui não quer o ordo receber. Na Cala Romana, todos os anos com a Ribe Carta, para mostrar que o de imediato não me separa. Tudo o que trata de atividade em Eriva, por sobre contra nos leinam bezig no momento aqui. Bureau City Inspector, junto com o DNM e DEP, lo percurá para controle severo de lugar para evitar que isso aqui continue. Nós queremos estar suficiente tolerante. Minha mesma pessoa a reunir, tem caso aqui com todas as companhias. E tem caso de Cala Romana, nós sentimos que em certo momento nós estamos tendo bom understanding, caminho com o governo de Aruba, mesmo que tenha caso de outra companhia a oferecer uma alternativa para o que trata de terreno e operação, tem caso aqui, maneira de conhecer, de nós europeus, nós estamos a identificar barcadeira como parte industrial, caminho com o tipo de trabalho aqui por um lugar. Ainda esse man aqui, semana passada, a reunião entre Cala Romana com o DEP, caminho com nota acaba de contestar o governo de que está a intenção com o Nantim e pensei a tomar uma decisão definitiva a base de afwijzing com a tomar lugar de aanlegvergunning, que desde a AUE, sete inspector da carga, naturalmente, elite, para junto com outro departamento que já acaba de mencionar. Percurar para nenhuma atividade não mais tomar lugar aqui na Anang e se me semira com a atividade não tomar lugar, lo percurar de biarra para implementar Butnan e naturalmente junto com o corpo policial lo tome ação necessário para algo que já acaba por de basta dia, não está roupa tolerante desde que a nenga gente vergonha que me pare a atividade não aqui, toch assim e escuta, for de a fundação de salva ser cristal que toch atividade não a continuar.